Rodrigo, aos poucos vai dando para conhecer a cidade, o staff do clube, né? Como é que está sendo esse primeiro contato com o Galo e com o Belo Horizonte? Sim, pronto. A verdade que estou contento, o pessoal do clube está me recebendo muito bem e pronto, estou ansioso por conhecer meus companheiros. Cara, e o que te atraiu a vir para o Galo, assim? Quais foram as referências que você recebeu quando começou a negociar ali com o Atlético? Tive falado com alguma gente, alguns jogadores que estão aqui em Brasil e muita gente me falou maravilhas do clube. Eu sei que é um clube grande em Sudamérica, um clube grande em Brasil e, portanto, isso me trouxe até aqui e bueno, espero poder ajudar a equipe. Você viu o jogo, né, no sábado contra o América, primeiro jogo da decisão do Campeonato Mineiro. O que você achou do time ali da partida? Vi. O time começou muito bem, ganhando, pronto, depois se complicou um bocadinho, mas penso que sempre estuvo por cima do jogo e acabou por ganhar. Já dá para fazer uma análise ali também, ver onde vai se encaixar na equipe, né? Sim, eu acho que também isso é muito no dia a dia. Por isso também que estou ansioso por conhecer o centro de treinamentos e os meus companheiros. E pronto, estou feliz de estar aqui. A gente vê que você tem uma facilidade, né, de entender o português. É. Sotaque meio castelhano, meio português de Portugal também, né? Sim, pronto, eu tive muito tempo em Portugal e acho que isso me ajuda um bocadinho a falar. Penso que tenho que pegar um pouco o destaque vosso aqui em Brasil, que é um bocado diferente, não é? Mas vou tentar. Aos poucos vai pegando ali tranquilo, até porque você vai reencontrar pessoas que já passaram pela sua carreira, né? Como o Tchatch Okudê, trabalhou com ele no Rosário Central, né? Foram poucos jogos ali, mas como que foi esse trabalho com ele? Sim. Tchatch eu conheço muito, coincidimos em Central, depois ele foi para a Espanha, eu também estive em Espanha e sempre que nos encontramos era um abraço cálido, falávamos de nossas coisas e agora encontro ele novamente aqui e pronto, também foi uma coisa que me ajudou a vir para o Atlético. Inclusive ele disse que indicou a sua contratação, né? Ter esse respaldo do treinador, essa confiança ajuda também a se ambientar no clube, né? Sim, claro que sim. Conheço também ao corpo técnico, né, que está com ele. Mas pronto, depois tenho que demonstrar lá no campo que vou ajudar a equipa. Além do Tchatch, tem outros argentinos, né? Na verdade são três argentinos. Vai se sentir em casa, né? Ajuda também a se sentir cada vez mais à vontade no Galo. Sim, eu penso que isso é importante também. Tá o Pavón, o Saracho, o Sarabia e com eles dois eu joguei, não tive a oportunidade de estar com eles na seleção e conheço um pouco e eu acho que isso também é importante para me adaptar melhor à cidade e ao clube. Vinha jogando no Mallorca, né, um calendário que lá na Europa já tá até pro final da temporada, aqui no Brasil iniciando, mas você já tá com ritmo de jogo, já dá para nos próximos jogos aí talvez já ajudar o Tchatch também, sim, né? Sim, eu tô com ritmo, a Liga Espanhola está em, como dizes tu, faltam 10 jogos e pronto, estou aqui para ajudar já. E é um ano histórico, né, pro clube, inauguração da Arena MRV, um Atlético que vem sendo protagonista também, com muita ambição pelos títulos. Para você, o que significa participar desse momento da história do Galo? Sim, a ver, estive a ver imagens do novo estádio e está a ficar maravilhoso. E também pelear por títulos foi uma coisa que me tornou a mim decidir vir para aqui. Pelear por títulos acho que é muito importante. Você disse também que já viu alguns vídeos, né, da torcida do Galo. Está ansioso para esse primeiro contato com a massa? Sim, a verdade é que estou ansioso. Vi alguns vídeos, alguns recebimentos e pronto, penso que é uma afição muito boa, muito próximo também do que é a Argentina nesse estilo, muita afição. Estou contente, a verdade é que estou bem. Em breve você terá esse encontro com a massa ali no Mineirão, no estádio, mas você pode deixar um recado aí para a nossa torcida. Manda um saludo aí para a torcida atleticana. Eu mando um saludo para todos. Obrigado pelo carinho que já me estão a demonstrar e pronto. Espero que façamos uma boa época.